Minha gente linda, maravilhosa, que eu tanto amo, no videozinho de hoje nós vamos fazer arte. Arte da boa, é claro, né, gente? Hoje nós vamos fazer um porta-absorvente. Vamos recriar, vamos reciclar e a natureza vai agradecer e a gente vai ter, ó, um porta-absorvente lindo, maravilhoso, perfeito para a gente colocar lá no nosso banheiro, no nosso armário, no lavabo, enfim, onde a nossa imaginação mandar. Então, bora lá conferir mais esse vídeo de hoje. Fica ligadinha aí, tá? Então, para fazer o nosso trabalho de hoje, para facilitar a nossa vida, o que que a gente vai usar? Papel contato. Ó, tá até riscado. Uma capinha de celular. Abafa, gente. Nós vamos utilizar papel contact. Você pode usar ele nas cores que você tiver aí na sua casa. Um só já vai ser o suficiente, um pequeno pedaço para poder cobrir e uma caixinha de leite, né, gente? Que aí precisa ser. Pode ser de leite, de suco, a que você tiver em casa. Aí você lava ela, higieniza direitinho. É bom passar vinagre antes para tirar o cheirinho que fica. Se for de suco, né, ainda fica um cheirinho gostoso. Agora, se for de leite, fica um pouquinho de cheiro azedo. Então, é bom passar o vinagre, que aí já tira aquele cheiro, aquele odor desagradável que o leite fica, né, gente? Então, vamos lá continuar. Essa partezinha aqui da caixinha de leite, vocês não descartem ela, porque nós vamos utilizar ela para trabalhar. Então, a gente vai cortar essa parte de cima, vai dobrar ela direitinho, vamos passar uma fita e vamos utilizar ela para fazer a tampinha, tá? Agora vocês vão pegar, vão marcar mais ou menos aqui, ó, três dedinhos, né? Marca aqui. E pega um cartão, uma régua, o que você tiver aí na sua, aí mais fácil aí perto de você. E vamos passar aqui o risco aqui certinho aqui. Vamos medir três dedinhos novamente. Só pra ficar retinho, sabe? E na hora de cortar, não sair torto. Com a ajuda do estilete, você vai vir aqui e vai cortar, gente. Cuidado para não cortar os dedos. Se você for criança, vou fazer peça para os pais ajudarem, tá? Vou cortar a minha aqui e já mostro como que fica. Eu morro de medo de mexer com o estilete e cortar os dedos. Então, vocês entenderam, é só cortar aqui e separar. Agora, se sobrar alguma coisinha feia depois de cortar, aí vocês peguem a tesoura e vão acertando aqui para tirar só o que ficou feio, né? Para ficar mais bonitinho e ter um acabamento melhor. A tampinha, ela estava assim, né? Fechada dessa maneira. Agora vocês abram ela, né? E corte as laterais. Corta. Só mesmo para abrir. Não vamos cortar todos os lados, não, tá, gente? Só em cima, tá? Aqui para poder fechar. Cortando, né? A gente cortou, vai ficar dessa maneira. Agora a gente vai fechar ela, né? Para poder fazer a tampinha. Agora que fechou ela, viram só o jeito que ficou? Agora nós vamos pegar uma fita, tape, e vamos passar ela aqui para fixar o cola quente da maneira que vocês quiserem. Pega uma fita dessa mais larga, que é mais fácil de fazer. Passa ela, corta, né? E passa aqui. Passa uma camada aqui, outra aqui, para ficar bem certinha, bem fechadinha, para não ficar elevação, nenhuma ondulação. E pronta, a tampinha já está pronta. Provavelmente a sua tampinha vai ficar igual a minha aqui, essa elevaçãozinha por dentro. O que que você vai fazer? Você vai pegar a cola quente ou então uma cola comum mesmo de papel, vai passar aqui. Nossa, me explodiu. Vai passar aqui e vai esperar secar essa parte aqui. Enquanto essa parte aqui seca, agora a gente vai fazer a parte de baixo. Aí você coloca um pezinho aqui dentro, né, para poder fixar melhor, ou então a cola mesmo aqui, deixa aí pronto. Agora vamos fazer a parte de baixo.
Tá vendo essa marquinha aqui que tem no seu leite? Então, provavelmente, seu leite não, corrigindo, que tem na sua caixinha. Provavelmente o seu tem, acho que a maioria tem. Se não tiver, então vocês vão pegar um dedo, tá vendo? Mais ou menos um dedo aqui meu, viram só? E vai pegar e vai fazer o seguinte, vocês vão pegar e vai aqui mais ou menos um dedo, novamente. Gente, eu gosto de fazer os negócios tudo no olho, assim, ó. Não precisa ficar medindo muita coisa, não. Tenho uma preguiça de estar medindo tudo certinho, porque dá certo. Aí, vocês vão pegar, vai marcar aqui novamente, vai subir aqui e vai cortar. Marcou, não marcou? Ai, minha caneta não tá escrevendo. Aí, agora escreveu. Marcou aqui, agora nós vamos fazer um quadradinho aqui também, aqui. Agora vocês vão pegar e vai cortar essa parte aqui. Peguei o estilete, dessa vez eu peguei um menorzinho, porque eu não gosto de estilete. Vamos cortar aqui, tá? Com calma. Não precisa correr pra fazer, né, gente? O importante é fazer com cuidado, né? Ninguém quer ficar com o dedo cortado. Prontinho, saiu a tampinha. O seu precisa ficar dessa forma que ficou o meu, olha só. Agora nós vamos para o próximo passo. Agora nós vamos começar a encapar, né, com papel contact. Agora você vai pegar e vai medir aqui certinho, né? E vai cortar ele sem muita cerimônia e vai encapar. Igualzinho encapa um presente, um livro de antigamente, entende? Aqui precisa sobrar um pouquinho aqui em cima aqui pra gente poder fazer as dobrinhas pra dentro pra dar um acabamento mais bonitinho, tá? Eu vou pegar e vou riscar com a caneta pra ficar mais fácil pra mim saber onde eu vou cortar. Então, aqui, tá vendo que ele tem umas marcações? Eu vou marcar aqui, que vai ser aqui, e aqui, mais ou menos, pra mim saber onde que eu vou cortar. Então, vou subir mais ou menos aqui. Então, bora lá agora encapar o danadinho. Gente, eu adoro contact. Isso facilita tanto a vida da gente, tanto. É maravilhoso, porque a gente consegue fazer o trabalho rápido, você não fica perdendo muito tempo, porque já vem com a cola, né? Então, é só pegar e colar. Então, você não tem aquela trabalheira exagerada, não é? É muito fácil. Opa, vamos medir aqui certinho aqui. Não deixa muito sobrando em cima, não, tá? Agora é só colocar aqui e pronto, minha gente. Só colar aqui sem medo de ser feliz. Se fizer bolhas, é só você passar um cartãozinho que vai sair tudinho. Ou então furar com a agulha e pronto. Aqui, errou. Esse aqui não é bem um papel, né? Ele é tipo um tecido. Deu uma erradinha, só puxar novamente e continuar. Agora falta fazer aqui na frente, né? Observem o quanto que já ficou bonito. Olha só que show que já ficou. Agora a gente vai pegar essas partezinhas que sobraram, cortar e ir fazendo um acabamento, né? Ô, tesoura triste essa minha. Vou fazer aqui para não tomar muito tempo de vocês e já mostro como que fica. Eu falei para vocês anteriormente deixar um pedacinho para tampar aqui, mas eu resolvi que ele branquinho assim vai ficar muito mais assim higiênico, porque vai colocar absorventes, né? Então é melhor não colocar nada não. Então a gente pega só os excessos aqui, ó, então tira tudinho. E pronto, tira os excessos pra ficar bem branquinho assim lá por dentro, tá? Agora pega mais uma fita
Pra tampar aqui a frente e pronto. Agora é só colar aqui e tá pronto. Olha só o tanto que já ficou lindo, maravilhoso. A pessoa desastrada passou a unha aqui, já deu uma estragadinha. Mas olha só o tanto que já ficou bonito, gente. Agora a gente vai aqui no buraco. Cadê o buraco? A gente vai passar o dedo e vai achar aqui. Então a gente vai vir com o estilete e vai cortar esse pedaço aqui, com cuidado para não estragar. Aqui não precisa ter pressa, tá, gente? Aliás, para fazer artesanato nada precisa ter pressa. Então pega, faz com estilete, começa e depois você vai terminando com a tesoura, para não ter perigo de rasgar e estragar. Viram só o tanto que é facinho de fazer aqui agora? Já mostro o meu prontinho para vocês. Olha só. E o meu ficou assim. Aqui, né, o furinho, já aproveitei e fiz o fundo. Gente, olha só que lindo que tá ficando. Agora nós vamos fazer a tampinha. Agora nós vamos fazer a lateral. Você pega, corta uma tira, né, e vamos passar primeiramente aqui e vamos colar. E depois os excessos a gente tira. Muito fácil, é só tirar aqui, né, o papel e colar. Muito simples de fazer. Vou colar e já mostro pra vocês. Eu peguei, né, já aproveitei e já encapei tudinho aqui do lado, cortei uma fita igual e encapei. Aqui não é defeito do contact, não, aqui é defeito da caixinha mesmo. Então a gente vai pegar e vai tampar ela agora, fazer o fundo, né? Pronto, agora chegou a parte que a gente mais gosta, que é a hora de decorar. Com a cola quente, eu vou pegar essa pedrinha, essa pedrona, né, gente? Não é uma pedrinha, é uma pedrona. Vou colar ela aqui, vou colar esses outros aqui, essas pecinhas pra dar um toque mais especial. E tá quase pronta a peça, linda, maravilhosa. Agora essa pedrinha bonitinha que eu tenho em casa, vou colar ela aqui na tampa pra dar um charme, né, gente? Pra ficar mais linda ainda. Só colar e esperar um pouquinho. Bom, pessoal, agora eu já finalizei o meu trabalho. Eu coloquei mais essa fita aqui para dar um charme a mais. E ficou assim. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo de hoje. Façam em casa também, meninas. Fica muito, muito bonito. Olha só, ficou... Deixa eu abaixar a luz para vocês verem melhor. Fica um luxo maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo de hoje. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal. Fui. Olha só. Tchau, tchau.